Gente, olha, bem que falaram que ia ter uma ventania forte. Começou já, né, amor? A cara do maridinho, que medo. Olha a ventania. Ciclone. Mas olha que da hora onde tá o sol. Dividiu. Dividiu a escuridão com o sol. Olha. Meu Deus. Olha o vento, gente. Céu, olha. Um vento forte. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que esteja mais um videozinho aqui no nosso canal. E o vídeo de hoje vou estar fazendo uma comidinha deliciosa para esse domingão. Espero que vocês gostem, curte, compartilhe, se inscreva no canal e ative o sininho para estar recebendo nossos videozinhos. Tá bom, pessoal? Acompanhe o vídeo aí do nosso domingo, desse almoço delicioso. Vou colocar um pouquinho de óleo e o alho que eu acabei de ralar. Agora eu vou colocar o arroz. Agora vamos mexer esse arrozinho. Mexidinho. Ah, o cheirinho do alho é uma delícia, né, gente? Bom demais, eu gosto muito. Comidinha feita com alho. Já só uma fritadinha, um pouquinho só nesse arroz. E já vou estar colocando a água para estar cozinhando. Agora eu vou colocar a aguinha. Vou colocar mais um pouco. Uma boa mexida assim para desgrudar de baixo. Dá uma grudadinha, né? Vou colocar o sal, não posso esquecer do sal. Temperando esse franguinho aqui para fazer fritinho. Aí eu vou botar mais umas 3 cabecinhas de alho. Ralar aqui esse raladorzinho. A filhota gosta de frango frito, então hoje o cardápio vai ser frango frito, batatinha frita, arrozinho e um feijãozinho. Top, top. Aí eu coloco uns temperinhos aqui. Esse temperinho de frango. Ó. Gosto muito desse temperinho. Ele é bom demais. Deixa eu botar um pouquinho aqui de alho. Ixi, acho que vou colocar mais um. Ele não vai ser o suficiente. O cheirinho tá delicioso, hein? Esse temperinho tem um cheiro muito bom. Assim, eu troquei, né? Coloquei nesse prato aqui, ele é maiorzinho. Mais fácil de mexer. Acho que nem vai precisar colocar muito sal, que ele já vem com sal, sabe? Ele já vem temperadinho.
Eu vou colocar só esse temperinho mesmo. Tava pensando em colocar outro, mas não vou apoiar não. Olha como fica bonito. Agora eu vou fritar eles. Acho que eu vou colocar farinha de trigo, hein? Vai ficar uma delícia. Agora eu vou farinhar, né, esse franguinho. Coloquei só um pouquinho. Farinhar ele, ó, que delícia. Franguinho frito com farinha de trigo. Fica uma casquinha, uma capinha, né? Gosto. Olhando pra fritar. Desse jeito já. Agora eu vou pôr outros. Eu gosto de pôr muita farinha de trigo, acaba estragando, né? Fica pouquinho em pouquinho, fica melhor. Agora, como só tá bem pouquinho assim, eu junto tudo aqui no cantinho. Põe o frango bem aonde tá bem mais farinha. Eu vou só rolando ele. Aí pego essa parte aqui, ó. Agora eu já coloquei 3 pedaços. Vou esperar fritar. Dá uma douradinha. Quando eu tirar, eu vou mostrar pra vocês como que ficou. E olha que delícia. O cheirinho aqui tá um top. Bom demais. A barriga chega a tá roncando de tanto delícia. Mais um pouquinho de farinha de trigo. Só um pouquinho mesmo. E eu vou fazer mais. Vou deixar separadinho aqui no potinho enquanto frita aqui. Desse jeito aqui, ó. Eu vou fazer 2 pedaços. Vou botar aqui. Ixi, não dá. Eu vou ver aqui. Né? Eu vou fazer 2, na hora de servir, a gente corta. É bem grandão, então. Essas batatinhas aqui frita. Vou estar ralando. Bora cortá-las assim primeiro. Não tão fina, tá, gente? Um pouco mais grossinha. Aí, e depois você só faz assim. Vou fazer isso em todas. Essa daqui muito fina, eu já coloco aqui e já faço tudo. De novo. Um pouco mais grossinho, né? Vou colocar aqui e tá. Já terminou, olha que delícia. Branquinho, eu gosto de arroz assim, branquinho e soltinho, ó. A fumacinha. Agora eu vou estar tampando e deixar
Já vou fritar as batatinhas. Franguinho, olha que cor linda, gente. Vermelhinho, do jeito que eu gosto. E olha o barulhinho. Bom demais. Vou já ligar o fogo, né? Na frigideira para poder já fritar. Começar a fritar já. Não, um pouquinho. Vai ficar escapando. Aqui, acabou que eu tô tendo um pouquinho. Não tem que comer, não. Amor, meu Deus. Eu gostei do rosto, mas não gostei de cor. Então, fazer o corpo, eu deixei o rosto. Olha aqui. Nossa, pessoal. Não. Desenho da criança. Lindo esse franguinho, gente. Tá muito lindo. A corzinha dele ficou vermelha porque eu ponhei aquele temperinho, vocês viram? E olha que lindo ficou. Coloquei mais pra fritar, coloquei mais dois, porque esse é grande, né? Aí eu coloquei mais dois. Olha como ele fica. Depois ele fica aquele vermelhinho, igual vocês acabaram de ver. Desse jeito aí. E agora já terminei, fiz um franguinho frito, batatinha, uma saladinha de pepino e um arrozinho. Olha que delícia. Família toda reunida, se alimentando nessa comidinha deliciosa. E esse foi o vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí de passar esse domingão com a gente, tá bom? Curte, compartilha, se inscreva no canal, ative o sininho aí para estar recebendo o nosso videozinho. Hoje, como é domingo, nós fomos para a igreja, né? Adorar a Deus, exaltar o nome dele, porque ele é digno de todo louvor, toda honra, toda glória é dada para ele. Tá bom, pessoal? Quero agradecer a todos novos inscritos aí que está no nosso canal, né? Obrigado. Curte aí, gente, para estar nos ajudando, tá bom? Para esse canal crescer cada vez mais. Bom, um beijo e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!